to come, I'll see you again. We'll be out till late under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry. And his face gets blurry. Olá, meus amores! Bem-vindos a mais um vlog aqui no Simplifique com Dani Brito. Bem-vindos à minha casinha mais uma vez. Acabei de assar um pãozinho de queijo aqui na maquininha de waffle, gente. E esse pão de queijo é muito gostoso, da Camolês. Eita, o tripé já ia caindo. Eu recebi da Camolês e, nossa, assim, eu experimentei e eu achei, assim, incrível. Muito bom. O sabor da massa é maravilhoso, dá pra fazer de várias formas. Vão lá no Instagram deles, tá? E aí, como eu trouxe aqui pro canal, eu pedi, né? Vocês gostam de um descontinho e eu também. Tem como dar um desconto para os meus seguidores para incentivar? E aí eles deram sim 10% para vocês, mas tem que fazer o pedido pelo direct, tá bom? Lá no Instagram. Minha boca tá enchendo d'água, tô doida para comer. E aí você vai nesse Instagram aqui, eles entregam na sua casa, tá? Aqui no Rio de Janeiro, maior conforto, maravilhoso. Eu não sei, acho que não vende em mercados, não. Acho que é só por entrega mesmo. E se você não é do Rio de Janeiro, esse Instagram aqui você pode verificar qual é o fornecedor, né, o distribuidor que entrega pra você. Mas do Rio de Janeiro, é Massas Camolês RJ, se eu não me engano. Vou deixar passando aqui, tá bom? Hoje eu vou fazer uma limpezinha aqui nessa casa, tá precisando. Eu não tenho dia certo, meninas, pra fazer limpeza, tipo, rotina, toda segunda-feira, não. Eu não me prendo porque eu já tentei quando eu me mudei, vocês lembram? E não funcionou. Eu gosto de trabalhar à medida que eu vou vendo que tem necessidade. Organização, limpeza da cozinha, fogão, lava-louça, isso aí a gente faz todo dia, né? Mas uma limpezinha mais completa, um pouquinho mais, né, caprichada, eu faço quando preciso. Então eu vou fazer hoje e antes eu vou tomar um cafezinho, né? Então é isso, vem comigo. Tomamos café, meninas. Vou colocar aqui pra lavar daqui a pouquinho. E vamos começar, né? A sala, gente, tá bem bagunçada, olha. Não costuma ficar assim, não. Ontem eu fiquei sabendo que ia chover hoje, que é sábado, e amanhã, domingo. Aí, o que eu fiz? Eu já tirei a mesinha de lá do canto, coloquei pra cá, porque aqui não pega nem respingo de água. E muitas seguidoras me deram a dica de colocar um vidro aqui em cima. Mas o que eu amo nessa mesa é justamente a rusticidade. Então, se colocar vidro, na minha opinião, vai ficar até bonito, mas vai perder o que eu quero, né? Que é esse, sei lá, essa madeira mesmo, não sei explicar. Então, eu vou seguir uma outra dica de vocês. Eu vou pesquisar onde vende verniz náutico. E vou pesquisar também, não sei se o próprio verniz náutico, ele tem protetor solar. Me falaram que é bom, porque ela vai ficar ali no cantinho. Se bem que aqui não bate sol não, né? Mas se bater sol não mancha, eu quero cuidar bem dela, né? Essa coisinha fofa que Deus me deu, então vou cuidar bem. Aí eu vou procurar isso, quando eu conseguir eu mostro pra vocês quando eu for aplicar. Aí eu botei ela no canto porque eu pensei, ah, se amanhecer chovendo, pelo menos ela não pega chuva, que ela ainda não tá com verniz nem nada, né? Aí aqui, também tirei o tapete, tirei o tapete, deixei aqui. Vou arrumar tudo isso. O varal também tirei, que ele tava ali, né? Falei, ah, se chover vai molhar minha roupa toda. Então eu vou organizar tudo isso. Ah, gente, essas peças aqui são da Dajeli Joias, da minha amiga, a Dai, que vocês sabem. Ela veio aqui e me ensinou como que faz pra limpar. Gente, esse produto é incrível. Ela vende lá na Dajeli. Ó a bolsinha. Essas são as minhas peças de prata. E de tempo em tempo você precisa limpar. Não é nem uma vez por semana, não. À medida que você vê que a sua prata escureceu, porque escurece, isso é natural, você vai lá e limpa. Deixa 10 segundinhos esse produto aqui num potinho de vidro e fica muito brilhante. Olha isso, gente. Esse colar aqui tava bem escuro, pretinho. Ficou muito brilhante. É lindo, né? Quero muito que vocês vão lá. Convido vocês para irem lá no Instagram da Dai. Ela vende peças lindas e o preço dela é ótimo, gente. Ótimo. Eu vejo alguns Instagrams aí de prata com preço altíssimo. E a Dai tem um preço muito bom.
É sério, vocês precisam ir lá para ver. E o mais legal de tudo é que ela coloca os preços nos posts lá no Instagram, nas fotos. Na legenda da foto tem preço de tudo. Então não precisa ficar chamando no direct para ver preço. É bem tranquilo, as peças são ótimas. São prata 950. Ela dá desconto para vocês, tá bom? Todas as minhas seguidoras que forem lá na da Gele Joias precisam informar: oi, eu sou seguidora da Dani Brito. Aí você já tem 5% de desconto por ser minha seguidora. Aí se você fizer compras em dinheiro ou depósito a partir de R$150, você tem 10% de desconto. Olha, o preço já é bom. Com mais 10% de desconto, ainda tem outra coisa: ela ofereceu frete grátis a partir de 260 em compra. E envia para todo o Brasil, tá bom? E se você mora aqui no Rio, ela faz entrega também na sua casa. Esse aqui é novo. Esse e uma pulseirinha que tá lá dentro. Peças lindas, né? Eu deixei aqui descansando, que a gente limpou. E aí eu vou guardar. Vamos embora começar essa limpeza. Vou começar tirando tudo do bufezinho e também do rec. Que é rack, né, gente? Mas eu não acostumo. Aqui no Rio de Janeiro a gente fala rec. Então vou continuar falando rec. Vocês relevem aí. Vou tirar tudo do rec e do bufezinho, vou colocar na mesa para eu poder limpar. Eu limpo ele, todas as minhas, os meus móveis de MDF branco, com a misturinha. Misturinha de limpeza top. Há anos que eu uso ela. Vou deixar aqui no link. Aliás, está em todas as descrições do vídeo, já fica fixo lá, tá bom? Você pode ir aqui na descrição ou de qualquer vídeo que tenha a receita da misturinha. É muito boa. Eu limpo a casa toda com essa misturinha. Então, eu vou limpar aqui com a misturinha, depois coloco tudo de volta e deixa de falação, bora trabalhar, vem! Just the flavor of the day. Ooh.
Então, galera, a primeira parte concluída. Olha como estão as almofadas. Essas daqui eu ainda não mostrei pra vocês, né? Que eu trouxe da Arena Center. Ficou tão bonita essa composição. Vocês gostaram? Achei que ficou lindo desse jeito. Móvel, ó, brilhando, limpinho. Vai aqui na descrição, pega a receita da misturinha se você é nova por aqui. Ela é maravilhosa. Deixa o MDF limpinho, brilhoso. Olha, limpíssimo, tudo brilhando. Os utensílios, as coisas também, tudo brilhando, ó. Limpo tudo com a misturinha, é muito prática e barata. É vinagre, álcool, detergente e um aromatizante da sua preferência. Eu uso Koala. E a mesa, olha, de vidro também, só limpo com a misturinha e eu passo o papel toalha para dar esse brilho, né? O papel. Fica muito show. A gente tá olhando na internet, pesquisando móveis para essa sala aqui, porque todos esses móveis foram comprados, planejados pro antigo apartamento, que era um ovinho, quem me acompanha há muito tempo sabe. Então era tudo pensado para lá. E é claro que quando a gente mudou, não deu para comprar tudo de uma vez, a gente tá se programando para fazer tudo aos poucos, né? Vocês sabem como funciona. Mas a gente tem esse desejo, estamos planejando, em breve, em nome de Jesus, a gente vai conseguir, aí vocês vão acompanhar. A gente quer um móvel que seja assim, que pegue essa parede toda e que tenha um painel para a gente colocar a televisão na parede. Aí a gente não tem interesse em comprar mais branco, não. A gente tem interesse em comprar dessa cor aqui, ó. Sabe, off-white, da cor da mesa? E o buffetzinho também. Tô de olho num buffet que é conjunto com o rack, que fala rack. Enfim, em breve eu me acostumo. E a mesa também. Temos esse espaço aqui grandão. E o meu sonho é ter uma mesa de 6 lugares. Aí a gente vai orando, vai trabalhando, correndo atrás, né? E conquistando. Então tá assim nossa sala, gente. É, aspirei o chão todo, o tapete tá lá fora. E essa chuva aqui não cai. Pensei que ia cair, mas não caiu. Enfim, glória a Deus por tudo. Deixa eu passar pra vocês. No último vídeo de faxina aqui de casa, vocês viram que a moça que veio limpar aqui, ela usou esse produto. E eu fiquei de usar no restante da sala para limpar o rejunte, mas eu não tive tempo, gente, sério. É, parece até brincadeira falando, né? Mas é. Enfim, chegou o dia. Hoje eu tirei o dia para limpar essa sala, principalmente, e eu vou limpar o restante do rejunte. Esse produto é muito bom. Nossa, eu tinha ele em casa, que eu recebi da Obre Lar, que é uma parceira nossa. E eu não sabia a preciosidade que eu tinha em casa. Quando eu testei ele, coloquei aqui, mostrei pra vocês, nossa, foi muito sucesso. E ainda eles oferecem 5% de desconto para os meus seguidores nas compras a partir de R$40. Ele é muito bom. Só que olha só, gente, é azulejos, cerâmicas e cimentados e pedras, tá? É, minhas seguidoras já conversaram comigo lá no Instagram, falaram que não é ideal você usar no porcelanato. Eu não testei, porque eu não tenho porcelanato. Mas essa cerâmica aqui normal, super funciona. Olha só como é que tá aqui, e ela já limpou, já tem, acho que já tem um mês, ou mais. Olha como é que tá o rejunte daqui, sem brincadeira, dessa parte eu ainda não limpei. Olha como é que tá o rejunte, olha isso. Algumas pessoas pensavam que o rejunte daqui era cinza, que era marrom escuro, mas não é. É sujeira mesmo. O proprietário antigo nunca limpou o rejunte daqui. Mas também é difícil, né, gente? Eu limpei o da varanda, olha, pra fazer a decoração da varanda. Clarinho. Já o daqui, pretinho. Então eu vou limpar o restante e aí vocês vêm comigo. Eu vou deixar o link desse produto, o site da Obre Lar, aqui na descrição, tá? E o meu cupom é DaniBrito5. Aí você tem 5% de desconto, mas tem que ser a partir de R$40. E ele tem que diluir. Ele não tem cheiro forte, tá, gente? Fiquem tranquilos, o cheiro não é forte, mas o produto é muito forte. Então você não pode usar descalço de jeito nenhum. Vou até botar um tênisinho. E vocês vão ver, gente, é sem esforço nenhum. Quando você dilui ele na água, que você joga assim no rejunte, já clareia assim, é instantâneo, parece mágica. Ele é muito maravilhoso. Mas aí também é recomendado aqui no, na embalagem você fazer um teste em uma pequena parte num canto. Pega uma parte assim, você testa. Aí deixa assim uns 5, 10 minutos mais ou menos. E aí depois você vem com a vassoura só lavando. É impressionante. Então eu vou, enfim, clarear o rejunte aqui da sala. Vem comigo. Olha só isso, gente. Ele fez espuma, mas não costuma fazer muita espuma assim. Olha.
À medida que eu passei, já vai clareando. Sem esforço nenhum, vocês estão vendo? Olha isso. Um pouquinho que você já joga. Olha isso, é impressionante. Impressionante. Viu? E eu nem deixei agir isso logo fazendo. Só passo a vassoura e já ficou branquinho. Tá vendo? Impressionante, né? Olha como tava e olha como fica. When I was struck by luck, 'cause I found you sitting all alone, looking down your phone like a restless soul. The wind that stroked your hair left your scent in the air, and the sun was almost acting as a spotlight just for you, making flowers bloom. Days are made for you. You make me weep. Finalizar esse vídeo por aqui. Graças a Deus tá tudo limpinho. Eu limpei também. Limpei não, já tava tudo limpinho. Só passei o aspirador e o mop no quarto e na cozinha. Por isso que eu não gravei. Não tinha nada demais pra fazer, já tava tudo ok. E o vídeo foi mais da faxina da sala. Vocês viram aí, o chão ficou limpinho, né? Impressionante, gente. Esse produto eu fiz questão de gravar aqui pra vocês novamente, porque ele é muito bom, esse limpa rejunte. E eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês que quiserem ir lá comprar na Obre Lar. Lembrando que o meu cupom de desconto é DaniBrito5 e ele é válido para compras a partir de R$40, tá? Então, esse produto custa R$20 um litro. E tem um outro, acho que de 5 litros, se eu não me engano, ou 7 litros. Tem um que é maior lá. Mas eu vou deixar o link aqui desse, de 1 litro. E aí, se você comprar dois, já dá R$40, né? Já dá para pegar o descontinho aí, que é super bom, né? O tapete eu deixei aqui na sala, mas é só provisório, tá? Porque deu que ia chover, eu não deixei ali. Apesar de que a tia Tânia falou que se chovesse e pegasse chuva nele, não teria problema. Pode lavar na máquina de lavar. Pra quem não assistiu o vídeo da decoração da varanda, que eu mostrei esse tapete, e tiver interesse nele, ele é da tia Tânia, ela que faz. Ela é maravilhosa, gente, ela é excelente. O trabalho dela é muito bom. Vou deixar o Instagram dela passando aqui pra vocês, tá bom? É estilo crochê. E ela dá 10% de desconto pras minhas seguidoras. Aí se você tiver interesse, você pode ir lá encomendar o seu, tá? Eu tô amando o meu, ele é muito lindo. Vou deixar também pra vocês o link aqui na descrição. Eu não falei, né, mas eu escrevi na edição, mas só pra ficar claro, o pão de queijo da Camulês, que pão maravilhoso, eles vendem congelado também. Tem chipa, tem empanado com parmesão, inclusive eles vão enviar pra mim os congelados. Quando eu fizer, eu mostro pra vocês, tá? E quem fez parceria comigo foi o fornecedor aqui do Rio de Janeiro, que é Massas Camulês Oficial RJ. Então, para conseguir esse descontinho maravilhoso de 10% também, você precisa pedir pelo direct, tá bom? Porque tem o site. Lá no Instagram tem o link do site que dá para comprar pelo site. Mas se você falar no direct que é minha seguidora ou meu seguidor, você tem esse 10% de desconto. Mas aí é só com esse fornecedor aqui do Rio de Janeiro, que atende grande parte aqui do Rio de Janeiro todo, do estado, tá bom? Não é só da cidade, não. Mas se você quiser encomendar de outro estado, aí eu já não tenho o desconto, mas você pode entrar em contato com eles para encomendar e ver qual é o fornecedor que atende aí na sua área, tá bom? O Instagram é esse daqui. Vou finalizando aqui com vocês. Muito obrigada por terem me assistido. Eu amei gravar esse vídeo, foi muito gostoso gravar e editar ele para vocês. Espero do fundo do coração que vocês tenham gostado, tá? Beijo no coração, não esquece o likezinho e até o próximo vídeo. Tchau!